Comissão de Tributação debateu emendas à proposta que obriga empresas que recebem incentivos fiscais do Estado a implementarem programas de integridade efetivos. O projeto da deputada Marta Rocha foi tema da audiência desta quinta-feira. Segundo a lei anticorrupção, o programa de integridade consiste em um conjunto de medidas para detectar e sanar fraudes, além de incentivar denúncias de irregularidades contra a administração pública, visando assim garantir a aplicação efetiva do Código de Ética e Conduta. Acho que as operações aí, dentre elas a Operação Lava Jato, mostrou, né, o que aconteceu na questão dos benefícios e como a ausência de programas de integridade fizeram com que o país vivenciasse, né, situações tão graves. Então, o que se deseja com esse projeto é muito simples, é que qualquer empresa que tenha uma arrecadação acima de 4.800.000 implante um programa de integridade se ela for uma empresa beneficiada por incentivos fiscais. O projeto é importantíssimo porque ele é justamente um mecanismo para fazer com que esses riscos sejam mitigados a ponto de diminuírem os desvios relacionados aos incentivos fiscais concedidos a essas empresas. O que significa dizer que quando você pede à empresa que é beneficiária do incentivo fiscal que apresente um programa de integridade, ela vai estar dizendo ali que ela tem um código de ética, que ela está incentivando as denúncias, que ela implementou uma ouvidoria e a partir daí, com essa cultura de integridade, naturalmente você vai ter uma segurança na efetividade daquele benefício fiscal concedido. Durante o encontro, o procurador do Estado, André Urim, falou sobre o controle de monitoramento e sobre os requisitos de análise do projeto de integridade que serão implementados pelas empresas e sugeriu incluir no texto da proposta a possibilidade de manutenção do benefício para empresas que fizerem acordo de leniência, que permite que o agente admita a culpa e colabore com a investigação em troca de benefícios, como a diminuição da punição recebida, extinção de embargos e redução de multas. O que a gente propôs no sentido de incluir o acordo de leniência é porque justamente o projeto fala da instauração de um processo administrativo de responsabilização, que tem previsão na lei anticorrupção, e esse processo pode resultar na celebração de acordo de leniência no qual a empresa assume o pagamento de uma vantagem devida, a prática de um ato lesivo à administração pública, paga valores para o Estado e se compromete justamente a não praticar novamente nenhum desses atos com a implantação de um programa de integridade. Tanto o projeto quanto as emendas visa estruturar o rito de como isso será feito, para garantir toda a legalidade, o contraditório, a ampla defesa, que são preceitos constitucionais. Então, nesse sentido, a audiência pública foi positiva, algumas emendas serão acatadas, né? E até algumas com subemenda para melhorar as próprias emendas e a qualidade do projeto.